olha, as plaquinhas de neve caindo. Que coisa linda. A gente já chegou numa parte que agora tá tudo já branquinho e os plaquinhos caindo, ó. Vocês conseguem ver no vídeo? Esses branquinhos aqui é tudo floquinho de neve, ó. Caindo. Ó, lá embaixo as casas todas branquinhas, os telhados. Olá, tudo bem com vocês? Olha que lindo. Já dei um spoiler aqui porque eu já fiz umas imagens antes, mas estamos a caminho de Monte Alegre. Na verdade, agora só falta o quê? Mais 17 minutos pra gente chegar lá onde a gente quer chegar. A gente já veio aqui em 2020, vamos repetir a dose agora em 2024. Estamos atrás da neve e já alcançamos ela. Gente, em 2020 era uma cidade deserta, completamente deserta, por conta da pandemia, né? Não tinha ninguém, né? Só a gente na cidade e a neve no chão. Chegamos, ó, estamos aqui no centrinho, na praça de Monte Alegre. Estivemos aqui em 2020, como eu disse, era bastante neve igual hoje, ó, tá bem fofinha. Vou filmar depois direito. Tá bem fofinha a neve, sabe? Porque caiu desde ontem, o dia todo, essa madrugada toda. Não, acho que começou ontem, no dia, a madrugada toda, e hoje ainda tá caindo. Agora parou um pouquinho, mas tá caindo só 15, bem levezinho assim. Mas a previsão é pra cair agora à tarde de novo. Encontramos nossos amigos aqui. A Clara tá chorandinho, porque eu acho que ela tá com fome. Então a gente vai no restaurante, vai procurar um restaurante pra depois fazer um passeio e te fazer umas fotos mais bonitas também. Ali, o rapaz fala inglês e ele tá ali achando que ele tá falando inglês também. Já fez amizade, já tá fazendo guerra de neve. O Bernardo é uma pessoa pouco simpática. Ele já começou uma pra fazer o boneco de neve. Tem que ir enrolando nela, daí ela gruda. Olha, agora veio uma. Olha, tá caindo tudo. Eu queria ver o formato, né, do floquinho, mas tá caindo muito acumulado, daí não dá pra ver. Ficou frio, vamos procurar o restaurante, gente. A capa de chuva em cima do carrinho da Clara. E tem mais a capa coberta, ela tá com várias roupas. Tem roupas de própria, né, também. Muita neve, gente. Eu não lembro se daí em 2020 a gente chegou a pegar assim, ó. Acho que era mais fraquinho, né? Sim. Tão forte caindo. Bernardo está ali, né, brincando na neve, e a gente está aqui esperando. A gente vai aqui nesse Casa de Campo Castelo. É restaurante e alojamento também. A gente está esperando. Tem uma mesa na nossa frente. Né, meu amor? Você gostou? Você gostou? É. Tá frio, né, mamãe? Ai, meu Deus, mamãe, tá muito frio. A luva eu tirei agora, porque a mão perde lá dentro. A gente bota a luva, a mão perde lá dentro do casaco, da roupa, né? Mas pelo menos fica quentinho, né, mamãe? Nós íamos em outro restaurante, só que é Tasca alguma coisa. Só que não fazia reserva, a gente tentou fazer reserva ontem, não fazia, e a gente chegou ali, já não, ele fechava às 3, então já não pegava mais ninguém na fila, sabe, não colocava mais ninguém na lista ali pra esperar. Então a gente vai tentar nesse aqui, Casa de Campo Castelo, fica do lado mesmo do castelo aqui, né,
da cidade, ó. Aqui em cima, já atrás de mim, já é o castelo. Vai. Ô, mano, jogando bola. Vai, vou filmar. Um, dois, três, já. Não? Ah, não é pra jogar? É uma foto. A gente veio dali, o restaurante é aqui do ladinho. Subimos aqui, da outra vez a gente... Isso aqui tava tudo branco, tinha bem mais neve. Já tá derretendo agora. Hoje já tá derretendo mais rápido. Aqui a gente visitou também, mas a gente não entrou no castelo, porque tava fechado, então hoje a gente vai entrar. Castelo de Montalegre. Ele é do século 13 e 18. Construído entre 1273 e 1281, a fase mais antiga, nos arenais de Dom Afonso III e Dom Diniz. Tá derretendo mais rápido, porque também agora tá garoando, mas tá muito frio. Tá muito frio. Foi onde? Foi na minha escola. Não pode falar isso. Joga no papai. Vai. A Clara tá ali, ó, chega a tá embaçado, porque fica quentinho lá dentro, ela tá dormindo. Dá pra entrar ali, o Jefferson tá indo ali, ó, aí tem a escada ali pra subir lá em cima, pela muralha do castelo. A gente tá com o carrinho, vamos só por aqui mesmo. É a planta do castelo, né, Bê? Como ele era. Ah, tem uma cisterna ali, aquela ali é a cisterna, ó. A torre do relógio, qual que é? Essa aqui. E aquela ali é a torre da rainha. E essa daqui, a torre da pólvora. E a torre de homenagem é essa que tá aqui, atrás de nós. Essa paisagem assim, olha, é muito bonita. Todos os telhadinhos cheios de neve. Eu sempre falo, né? Quem mora num lugar que neva muito, inverno todo, tem muita gente que eu já ouvi falar que mora não gosta, né? Acaba não gostando porque dá muito trabalho. Mas a paisagem é bonita. Não tem como negar que é bonito, porque é muito bonito. Aqui então, com essas árvores todas, esses pinheiros, nossa, é muito bonito. A gente tá na Torre da Rainha, deu pra entrar. E aí tem as siglas, ó, aqui gravado na pedra, que foi durante a construção, né, do castelo. Os castelos e o domínio do território da fronteira, então tem castelo de Porto Belo, de Picônia, São Romão. E ali tem toda onde faz a fronteira. Essa parte verde é o limite atual do Conselho de Montalegre, aqui. Esse aqui é a fronteira com a região da Galiza, na Espanha. Aqui é o território de Barroso. Na Idade Média. Dá pra rodar aqui? Castelo. Castelo de Portel. Portelo. É isso mesmo, é Portelo. Mamãe falou Porto Belo lá embaixo. Portelo. Falei Porto Belo. Montalegre foi fundada em 1273. Aqui é a vila. Os castelos, que Vila de Chaves. Há 700 anos, o rei mandou construir a vila e o castelo de Montalegre. Desde então, Montalegre passou a ser a capital, o centro do antigo território de Barroso. Ah, essa torre aqui foi a que a gente não conseguiu visitar porque já fechou. Tem aquela portinha ali. Agora a gente vai em busca de um café, será? Música.
Aqui tem a igreja e aqui eu tenho um cemitério. Vou mostrar pra vocês. Aqui tem um cemitério. Tudo cheio de neve. Vai até ali embaixo, aquela partezinha ali. Agora esse aqui, ó. 2020 a gente veio aqui primeiro e foi a nossa primeira neve. Depois daqui a gente foi pra Suíça. A gente fez uma viagem pra Suíça no Natal. E aí, o Bernardo lá, chegou lá, ele não curtiu o frio. Aqui ele também não tinha gostado muito. Mas a gente nem tinha roupa preparada assim nessa época. Depois a gente comprou pra ir pra Suíça, né? Mas ele não gostou do frio lá, primeiro, quando a gente chegou. Não curtiu. No primeiro passeio, que foi em Grindelwald, ele odiou. Ele tinha 2 anos e pouco, mas ele chorava. E ele não queria ficar na parte de fora, ele só queria ficar na parte de dentro. Só depois lá em Zermatt, que daí ele conseguiu aproveitar um pouco mais, assim, né? A neve, curtir, brincou. Mas de lá pra cá, depois disso, nas outras viagens com neve, ele curte muito. Ele tá encharcado, só que essa roupa é impermeável, né? Mas ele tá encharcado, porque ele tá ali só curtindo, só jogando neve, brincando na neve, sozinho, assim. Ele curte muito agora. Forma a fila de um lado, tem que esperar passar, mas dá pra vir até aqui em cima. A gente parou lá embaixo, na cidade, veio a pé. Também não é grande coisa não subir a pé aqui. Mas a cidade é muito bonitinha. Da outra vez a gente viu pouca coisa, que a gente já chegou aqui mais à tarde. E aí a gente nem almoçou aqui, né? A gente só tomou café da tarde aqui. A gente vai estar procurando um lugar pra tomar um café agora. Acho que a gente parou aqui, ó, nessa pastelaria, inclusive. Da outra vez, a minha torre tá falecida. Mas o que eu queria falar é que já tem muito gelo derretido, né? Muita neve derretida. E tem muita gente chegando agora. E agora são 17h30, 5h30 da tarde. Se ver a previsão de neve, tem que vir o mais cedo que conseguir. Porque se a neve não se estende, por exemplo, se não vai mais nevar daqui pra frente, né? Às vezes neva um dia, dois no máximo. Ver só essa parte assim de sujeira, entendeu? Só ver a neve já derretida se misturando com a sujeira do chão. Não é mais tão bonito, né? É bonito ver tudo branquinho, aquela neve fofa que acabou de cair e acumulou ali. Já estamos de volta no caminho de casa. Vamos pra casa agora. A gente até procurou um café ali, mas não tinha. O café que a gente queria ir tava lotado, super lotado. E a gente tá saindo agora, 15 para as 6. A gente viu que os cafés lá em Braga, que fecham mais ou menos às 8 horas, a maioria deles. E a gente vai chegar lá 7 horas, né? 7 e meia da noite. Então, não vai dar tempo de ir no café lá. Então, acho que a gente vai comprar alguma coisa no supermercado para fazer e tomar um café em casa. Já vou dar a dica aqui, entendeu? Eles foram lá no Mercadona e compraram esse chocolate quente aqui, ó. Diz que é muito bom, vou experimentar. E aí ele é só esquentar, na verdade. Pode fazer na panela ou no micro-ondas. Ele fica daqueles mais grossos. Ó, ele é grossinho mesmo. E é bom, já provei. Não é muito doce mesmo, é gostoso. Isso parece chocolate. Botei um marshmallow do Bernardo ali. Ali dentro. Um boneco de neve pra combinar com o dia. Não é mais boneco de neve agora, né? Mas é assim, ó. Era um boneco de neve.